Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é João. Pra quem já me conhece, quem não me conhece também, né? Acho que não faz diferença nem. Olha aqui, acho que já não faz diferença nenhuma, né? Mas estou aqui mais uma vez em Mococa pro nosso novo show com Genésio Pinto, no dia 10 de novembro, às 20h30, aqui no Teatro Municipal. Pra todos vocês de Mococa, região, quem não tiver nada que fazer em casa, pode vir assistir a gente, né? Pelo menos, vamos ver se dá um pouco de risada, né? Isso aqui é bom pra desestressar, moçada. Então, vamos ver. Então, dia 10 de novembro, às 20h30, estarei aqui com o personagem Genésio Pinto, né? Pra contar as histórias novas, piadas novas. Sabe? Que a gente roda toda a região aí. E conto com a presença de todo mundo. Mas vamos deixar o Genésio falar um pouco, porque ele tem um recadinho pra dar pra vocês. Oba! Bem, deixa eu me ajeitar aqui. Ô, João, valeu. Obrigado, viu? Me ajeitar aqui porque a gente vai pegar hoje. Ô, moçada, beleza? Eu sou Genésio Pinto, tá? E o João falou ali agora ali que a partir de dia 10 de novembro agora, né, estaremos aqui no Teatro Municipal, aqui em Mococa, né? Mococa, é. E sabe como é que é? O show agora vai ser de arrebentar. Eu prometo que dessa vez eu vou fazer uma palestra, não vai ter muita bobagem, tá? E aquele negócio assim, vou contar uma anedota pra vocês agora. Do primeiro eu resolvi virar humorista porque o primeiro trabalho que eu fiz, eu acho que eu não fui muito feliz. O primeiro emprego que eu arrumei, porque cidade pequena é complicado, sempre tem uma empresa só. E eu tive o quê? Eu tive que trabalhar, porque pobre já nasce, né? Pobre não nasce, vem pra guerra. E eu tive que trabalhar. Aí eu fui lá, rapaz do céu. Era a empresa Papel Higiênico Primavera. Lembra aquele rosado? Que é papel higiênico de rosa? O único emprego que tinha ali, rapaz, era na parte de teste de qualidade. Mas não tinha qualidade. E eu falei, eu precisava, falei, pô, mas como é que funciona? Como é que é? Ele falou, não, todo dia você tem que cagar na empresa pra sentir a maciez. Mas não tinha maciez. Rapaz, não é por nada não. Eu aguentei o serviço uma semana. Fez uma semana que eu tava trabalhando na empresa todo dia. Eu tinha que cagar e limpar lá com o papel pra sentir. Uma semana de serviço, rapaz, não é por nada não. Eu não tinha um cabelo mais. E essas coisas vão acontecendo. Aí eu fui desistindo de trabalhar. Aí eu comecei a virar humorista. É assim que funciona a vida da gente, né? E outro dia também, esses dias aqui, eu tive em Campinas aqui fazendo um show. E pobre não aluga apartamento, aluga sempre um kitnet, né? Eu tava no 7º andar, rapaz. Aí eu desci até no 5º andar. Eu vou só contar uma anedotinha aqui, mas quem quiser vir mesmo ver o show, é no dia 10. Eu tava no 7º andar, aí eu peguei o elevador pra descer, né? Aí parou no 5º andar, assim, uma moça bonita entrou, rapaz. Arrastando uma mala de viagem. Peitão grande. Gostosa mesmo, gostosa. Encostou pertinho de mim, assim, apartamento. Aquele elevador de kitnet é pequenininho, né? Encostou perto de mim ali, o elevador desceu mais um. Aí começou a entrar gente que não acabava mais, compadre. Foi imprensando eu e ela no canto ali, sabe? Eu fui imprensando. Aí eu fiquei com o cotovelo, assim, imprensado no peito dela, né? Porque o pessoal fala que os homens é mais sem vergonha que as mulheres. Não é? Não, eu não concordo com isso, não. Meu cotovelo foi imprensado no peito dela ali, não tinha nem jeito de mexer, porque se eu abaixasse a mão, eu pegava a dela, não podia. Então fiquei bem quietinho, fingi que não era comigo. Hora que chegou no terra o elevador, compadre. Eu, como sou um cara do bem, um cidadão do bem, fui me desculpar com ela. Falei, ó, oh, moço, você me perdoa? Eu fiquei com o cotovelo imprensado no teu peito. Mas creio que se teu coração for grande igual aos teus peitos, eu já tô perdoado. Ela falou assim, é. E se o teu p*** for duro igual teu cotovelo, meu apartamento é 503, o 5º andar. Puta que pariu, né? As mulheres tá muito mais sem vergonha que os homens, não concorda? Pessoal, agora quem quiser ver mais, tamo aqui dia 10, tá? Espero a presença de todo mundo aqui. Vamos encher, vamos lotar aqui, vamos dar bastante risada, vamos divertir, vamos interagir com a plateia. Perguntar pra vocês quem gosta de giló, né? Porque tem vários tipos, né? Mas é isso aí, pessoal. Até dia 10. Conto com a presença de todos vocês aqui no Teatro Municipal em Mococa, às 20h30. Um abraço pra todo mundo do Genésio Pinto, tá? Mais Genésio do que Pinto, né? Ó, um abraço. Você carmou.
pouquinho desgay assim, fica bom? Fica bom um pouquinho desgay? Mas tá, vamos ensaiar? Vamos ensaiar? Você tá gravando já essa sacanagem, essa porra. É verdade, já percebi. Luzinha vermelha tá acesa, não é verdade? Você gosta de enquadrar, que é a polícia que faz isso, não é? O cara já tá de sacanagem, falando que já vai enquadrar pra poder filmar. Enquadrou, filmou, prendeu, não é verdade?